casarão, jaguares e tapera, da grande figueira sombreando o telhado. Se ela falasse, contava a história. Como que é seu nome? Obrigado. Meu nome é Elvio, então sou filho da Ana, que é a proprietária aqui da fazenda. Fazenda Capoeirão. Fazenda Capoeirão. Hoje o nome é Pousada Tradição Serrana, que daí ela